com o treinador Fagner, de Samambaia, né? Fagner, conta pra mim o que, que faltou hoje pra vocês levarem a vitória. Olha, de início a questão extra-campo ali, né? A chuva atrapalhou bastante, o gramado ficou muito encharcado. Uhum. Nosso time é um time leve, né? Um time acostumado a jogar no gramado seco, toque de bola, toque rápido. E as ausências também de alguns jogadores. A gente precisava de mais da parte do meio ali, o jogador chegou atrasado. Mas depois o time entrou, o time voltou pro jogo, conseguimos abrir o placar. Mas o time do Morrinhos veio preparado hoje também. O que você acha de fato? O que você espera, né, para os próximos jogos? Porque eu vi que vocês vieram ganhando, né? Vocês chegaram a empatar um jogo, se eu não me engano, né? Ou não? Vocês chegaram a empatar? Não. Todos os jogos vocês ganharam. E esse, infelizmente, vocês acabaram perdendo. Mas o que você, junto com o seu time, vocês esperam para os próximos jogos? O próximo jogo agora vai ser contra a ITN. Certo. Vai ser o jogo final aí da parte, uhum, da parte da classificação, uhum, ali. E a gente crê que a gente vai voltar bem melhor do que hoje, entendeu? Infelizmente, hoje conhecemos a nossa primeira derrota. Mas vamos voltar forte, firme. O time está bem entrosado. O time é um time guerreiro. A gente mesmo... perdendo durante a partida, a gente continua em cima ali, mas foi bom conhecer também a primeira derrota, tiramos bastante lição dessa parte aí, pode ter certeza que o Samambaia está vivo ainda na competição. E vocês vão jogar contra o Itaim no próximo jogo, né? Isso. Então, caso já se classificaram ali para a próxima fase, certo? E o que você espera desse jogo? Hoje, Itaim jogou contra a Sede e ganharam de 20-1. O que você espera aí desse próximo jogo? Posso falar assim, o time de Itanhaém é um time bom, já vi jogos dele, mas eles vão enfrentar o Samambaia. O Samambaia é um time forte, vai ser um jogo bom de se ver. Os dois times vai estar preparado, tem vindo preparado. Meus parabéns também para a equipe de Itanhaém, um excelente time, muito bom. E assim, vai ter uma surpresa com o Samambaia. E deixa eu fazer uma pergunta, é a primeira vez que você participa da Copa Graça, primeira edição ou não? Não, já venho para a terceira seguida, sempre como técnico do Samambaia. E qual que é o sentimento de ser o técnico do Samambaia? Ah, é um prazer, porque lá eu sou obreiro também, faço, uhum, a obra. Então é um privilégio estar aqui, um pessoal bacana, um pessoal de Deus. Então os ensinamentos a gente ouve de cada um aqui, os pastores... E assim, agradecer por ter a Copa Graça, agradecer por ter pessoas como vocês que participam e fazem o negócio acontecer. Fagner, como nosso treinador do Samambaia, vou te desafiar a deixar um versículo bíblico nessa entrevista. Versículo bíblico? Isso. Não precisa falar, se quiser falar só o livro, capítulo e versículo, tudo bem. Salmos 40. Salmos 40, versículo? Versículo 1. Versículo 1. Fagner, muito obrigada pela sua entrevista, viu? E boa sorte aí para os próximos jogos. Obrigado. Pela graça eu sou.